rapaziada do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Louco dos Carros. Aqui quem fala é o Rodrigo Lima. Se você não é inscrito, já se inscreva, deixa aquele like, porque o conteúdo hoje está diferenciado. Dá uma olhada nesse carro. Olha aqui, Diplomata, lindo, liso, que cor linda. E a gente vai conversar com o proprietário. E aí? Mais uma vez. Você tá bom? Com mais uma das lasanhas. Que carro lindo, hein? Obrigado, parabéns mais uma vez. Obrigado. Esse é um Diplomata 88. Diplomata 88. É um Diplomata 88 Azul Atlantis. Certo. Ele é um 4.1, 6 cilindros. Aham. Uhum. Esse carro, ele veio com o pacote premium de todos os opcionais. Ele veio com vidros Ray-Ban, banco de couro, vidros elétricos, porta-malas elétrico. O rádio com equalizador e antena elétrica também que funciona. Ele veio com as rodas liga que já vinham, ar-condicionado, ar quente. No banco traseiro também tem ar-condicionado. Certo. Então ele veio bem completinho, é um carro, um pacote bem completo para época. O famoso Diplomatão Bad Boy, né? Tudo que dá tem aí. Esse eu mantenho original. Aham. Uhum. Completamente original. Quero pegar a placa preta com ele esse ano. Certo. Que ano que é esse Diplomata? Ele é um 88. 88. Ele é um 88. Legal. E é isso, era o meu sonho. Eu comprei ele em 2018. Certo. Era o sonho da minha vida. Meu pai teve Opala. Uhum. Durante muito tempo. Meu pai teve 4 Caravans. Então a única coisa que eu tinha de sonho, assim, sonho pra mim de carro absoluto era o Opala. Legal. Então eu consegui comprar ele. Eu não conseguiria hoje, os Opalas estão muito caros. Tá, né? Demais. Então, mas em 2018 eu consegui pagar um preço honesto por ele. Aham. Uhum. E hoje em dia eu acredito que eu não conseguiria comprar um Opala no estado que ele tá, pelo que eu paguei, de jeito nenhum. E é isso, ele tem um motor 6 cilindros original. Tiago, mostra aí pra gente. Esse aí é o 6 cilindros original. Sim. O pessoal fala 250S, mas esse carro não é o 250S. Tá? Uhum. Esse carro é um 250, ele é o 6 cilindros 4.1. O 250S, eles tinham os tuchos mecânicos. Certo. Tinham o contagiro até 7.000 RPM no painel. Então não é todo o Opala 6 cilindros que é um 250S. Os Opala 6 cilindros são 250, o motor GM 250. Entendi. Com carburador original, tudo original, completinho do jeito que tá, com ar-condicionado, tudo no lugar. Legal. Tá bem íntegro o carro, né? Muito íntegro. Tá bem legal. Ele era bem legal. De um senhor, né? Qual o nome dessa cor, Thiago? Azul Atlantis. Azul Atlantis? Azul Atlantis. Ele é um azul acinzentado. De noite ele fica cinza, de dia ele fica azul. Legal. E aí a anteninha, que é o barato, né? A anteninha que é legal. Quando a gente liga o rádio. Olha lá. Legal. Show de bola. 6 caneco, ó. Já 6 tá, caneco. Já tá aqui, ó. 6 caneco. Não brinca não, viu? Não brinca não. Vamos dar uma olhada nesse interior aqui. Vamos. Aí, rapaziada. As portas, a forração de porta não é original. É o que eu pretendo arrumar. Uhum. E tá boa, tá legal essa forração aí. É, eu vou voltar pro original. Ah, tá, o padrão original não é esse. O padrão original não é esse. Em algum Entendi. Momento ela foi reformada. Mas é a única coisa que foi reformada nesse carro que eu tenho. Legal. Ele é automático, né? Automático, 4 velocidades. Show de bola, viu? Lindo demais o carro. Tá zero. O carro é zero, hein? Parabéns, ela é aro 15 original? É 15 ou 14? São aro 14 originais. Aro 14. Em 1991 o Diplomata começa a vir com as aro 15, que o pessoal fala mexerica ou pizza, né? Enquanto são as rodas serrinha. Serrinha? Essas são as serrinha. Ah, legal. Originais do Diplomata a partir de 1988. Diplomata a partir de 1988 ele vem com essa frente. Até então era a frente quadrada, uns 83 em diante. Legal. Legal. Parabéns, viu? Obrigado. Mais uma joia, viu? Obrigado, meu irmão. E o que você quer mudar nele futuramente aí? Eu quero mudar nesse carro futuramente. Pra deixar ele mais filé do que tá.
Eu quero refazer a forração de porta, quero deixar no padrão original. Uhum. É difícil de achar, porque esse carro, apesar de não parecer, ele tem um interior monocromático azul. Sim. É o azul Pilot. Então é difícil achar essa padronagem, tá muito difícil achar. Mas eu quero muito colocar a forração de porta original nele, fazer uma boa revisão elétrica e só, quero manter esse carro original. Esse carro vai ficar original. Talvez um escapamentinho 6 em 2. Uh-huh. Só fazer uma graça. Fazer um roncozinho legal, né? É. Basicamente, só isso. Basicamente. É isso aí, Thiago. Parabéns por mais essa joia. Obrigado, Rodrigo. Satisfação em ter esse carro no meu canal. Satisfação é minha de participar do seu projeto mais uma vez. Torcer valeu. Por você, torcer pelo canal. E vou acompanhar, nós aqui de Guararema vamos estar te acompanhando sempre. Beleza, querido. Tá bom? Valeu, aquele abraço. Fica com Deus. Tamo junto, viu? Obrigado, meu irmão. Falou, até mais. Obrigado.